A Assembleia Legislativa de Mato Grosso realizou a instalação da Câmara Setorial da Juventude, com o objetivo de discutir e fomentar políticas públicas para esta parcela da população. A criação da CST foi proposta pelos deputados Lúdio Cabral e Wilson Santos. A Assembleia tem um instrumento que é muito interessante, que é a Câmara Setorial Temática, que reúne vários atores sociais do poder público e da sociedade civil, conduzidos pela sociedade civil, para pensar em cada uma das áreas da atuação do Estado, política pública, para dar conta dessa tarefa difícil nos dias de hoje, que é de realizar os direitos da juventude. Estou muito feliz e honrado por ter proposto a criação. A reunião contou com a participação de diversos segmentos da juventude mato-grossense. Entre as frentes de trabalho da CST está a criação de um plano estadual da juventude. Acho que esse é um passo muito grande da juventude mato-grossense, né? A Câmara ela já vem com um teor muito, muito forte de chamar a juventude mato-grossense para o debate. A ideia de instalação da Câmara é exatamente para isso, é fazer que todo o segmento de juventude possa vir fazer o debate de amplitude de política pública e realmente colocar isso em prática, né? Então a nossa ideia desde o começo é fomentar e trazer essa juventude para o debate, principalmente cobrar, né? Cobrar mais políticas, cobrar do governo do Estado, cobrar da Assembleia e fazer toda essa retórica com esses jovens. O que você pode adiantar aí de frentes de trabalho? Você falou num plano estadual da juventude, outras pessoas falaram na questão da assistência estudantil, outras pessoas citaram também a juventude negra. Acho que são duas pautas importantes. O plano estadual da juventude, que é o plano que vai subsidiar, né, a toda a juventude de Mato Grossense, né? E a questão da assistência estudantil é uma pauta também muito importante, que vem da educação, né? Então, a comissão vai se nortear isso, a defesa do jovem, da educação, da vida, da cultura, do esporte, do lazer, do entretenimento. Então, a comissão tem a tarefa de fazer todos esses debates. O deputado Lúdio Cabral presidiu a reunião de instalação. Ele reforçou a importância do poder público assegurar direitos e oportunidades para os jovens, principalmente pela via da educação. O Estado fecha escolas que oferecem educação de jovens e adultos, então você cria uma situação quase esquizofrênica de dificuldade para poder ter o seu direito realizado e para poder projetar sonhos, né? Porque a juventude é feita de sonho. Os trabalhos da CST têm previsão de duração de 180 dias, que podem ser prorrogados por igual período. As primeiras reuniões de trabalho serão realizadas a partir de fevereiro de 2022. Thank you.